Voltei com a filmagem normal. O vídeo continua, né, gente? Infelizmente. Domingo à noite é só isso que a gente vê. Ainda bem que tem a música ali agradável do rapaz. Tem uma voz linda. Só uma coisa formal. Eu não sei se ali, ali tem apartamento. Como é que é? Saudade quando tinha loja ali de meia dólar. Eram duas lojas. Vê se eu acho alguns aberto ainda, não sei qual é que fecha. Muito pobres. Vamos nessa. Aqui a Ferry Street também é chamada de Avenida Portugal. Portugal Avenue, né? Nossa, o pessoal afro-americano recebe ajuda do governo. E também eles pagam bem baratinho apartamentos mobiliados com internet e telefone, que eu fiquei sabendo, né? Acho que seria $250 um negócio assim. Vou desligar aqui, vou ver se tem gente fazer uma filmagem lá dentro. Não sei se vai ter jeito, porque talvez a música tá alta. Aí você já viu, né? Olha aí que lindo que tá. Tá vendo? A decoração continua. E esses vasos de flores é o que eu gosto bastante. Tchau.